Olá, pessoal! Vamos fazer mais uma glicerina caseira hoje. Já tenho uma receita de glicerina caseira aqui no canal. Eu vou fazer mais uma hoje aqui para nós usarmos em nossos sabões e detergente, ok? Então, para isso nós temos aqui 1 litro e meio de água à temperatura ambiente. 1 litro e meio aqui. Aqui eu tenho 2 colheres de sopa de bicarbonato de soda e 100 ml de glicerina bidestilada. Aqui eu tenho, que eu já deixei aqui separadinho, mostrar para vocês, 500 ml de água com 6 colheres de açúcar, 6 colheres de sopa de açúcar. Esse aqui eu levei ao fogo, ó, e fervi com o açúcar, depois deixei esfriar e vamos usar aqui na nossa glicerina. Vou usar a nossa glicerina, ó. Vou usar no nosso Lauril, gente. Desculpa. Aqui eu tenho duas garrafinhas de detergente de 500 ml cada. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Essa aqui é cristal, ó. Ela já contém glicerina aqui nesse detergente. Por isso, eu vou usar só 100 ml de glicerina. Se o seu detergente não tiver a glicerina, você vai usar nessa receita 150 ml de glicerina. Caso o seu detergente já contenha a glicerina, 100 ml é o suficiente, ok? Então, são esses os nossos ingredientes. Agora vamos misturar. Deixa eu separar aqui. Aqui nessa água, vamos misturar a nossa água com açúcar, ó. E vamos misturar o nosso bicarbonato. São 2 colheres de sopa. Vamos misturar aqui até dissolver tudo. Pronto, aqui ó, misturei até dissolver. Dissolver, eu vou reservar essa aqui, ó. E nesse pote aqui, ó, vou misturar o nosso detergente. Eu vou colocar o nosso detergente. Vou pegar o outro aqui também, já vou colocar aqui, porque são dois, né? Olha que lindo, pessoal, nosso detergente cristal. Agora vamos colocar a nossa glicerina nesse detergente e vamos misturar.
E vamos misturar aqui bastante. Prontinho, misturei esse. Agora vamos pegar a nossa água com açúcar e bicarbonato que já está reservado e vamos colocar o nosso detergente aqui nessa água, ó. E vamos misturar bem. Agora aqui nós vamos misturar. Olha. Olha que lindo que ficou o nosso Lauril caseiro, gente. Aqui você mistura aqui, ó. Pra ele ficar bem concentrado aqui. Olha só. Olha que lindo. Aqui, pessoal, já está prontinho o nosso Lauril caseiro, ok? Espero que vocês tenham gostado. Deixe aqui nos comentários. Compartilhe aí com os amigos. Deixe o joinha aqui no canal para nos ajudar, ok? Se inscrevam aqui no canal quem ainda não é inscrito. Olha só. E vamos fazer esse Lauril caseiro, viu, gente? Rende bastante. Ficamos aqui com 2 litros de Lauril caseiro. Que dá pra você usar aí bastante, ó. E é uma economia muito boa. Olha só que lindo que ficou o nosso Lauril. Mostrar para vocês aqui de novo, olha só. Lindo, né, gente? Façam esse Lauril que vocês vão gostar, ok? Então, pessoal, a nossa receitinha de hoje foi essa. Espero que vocês tenham gostado. Que Deus abençoe a todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. E tchau, tchau!